Os leites vegetais ganham cada vez mais espaço nos supermercados e hoje vamos trazer 4 receitinhas super práticas para você fazer na sua casa e pagar muito menos. Vamos fazer um leite de castanha de caju, com água até cobrir. Vamos deixar ela assim aproximadamente 2 horas. Depois de 2 horas, ela fica assim, super macia. Agora é só tirar esta água, lavar e colocar no liquidificador. Por cada porção de castanha de caju, você coloca 3 de água. Agora é só bater. Você vai usar para preparações mais cremosas, por exemplo, se você usa menos quantidade de água, ele vai virar tipo um creme de leite. Agora, o outro leite é o leite de coco. Vamos colocar no liquidificador e eu vou adicionar 0,5 litro de água. Agora é só bater. Isto daqui é um boal. Muitas vezes é usado para fazer sucos, leites vegetais e coar coisas que têm uma polpa muito fininha. Se você não tiver na sua casa, você pode usar um pano de algodão, não se preocupa. Você pode usar para receitas tanto doces quanto salgadas. Por exemplo, arroz doce, moqueca de banana. Ele é perfeito porque ele não deixa muito sabor residual. Esse daqui é o meu leite favorito, é o leite de amêndoas. Aqui eu tenho uma xícara de amêndoas. Vamos cobrir com água e deixar descansando por aproximadamente 5 minutinhos. A água vai ficar assim escura e agora vamos lavar com água fria para esfriar as nossas amêndoas. Feito esse processo, a casca da amêndoa sai sozinha. Agora me conta, você já sabia esse truque para descascar as amêndoas? Para essa receita, eu vou usar 1 xícara de amêndoas e 2 xícaras de água. Vamos bater no liquidificador e depois é só passar pelo boal novamente. Aí vai ficar o nosso resíduo do leite e o nosso leite separadinho. E olha só como ele fica! O leite de aveia é super prático, econômico e versátil. Vamos colocar 1 xícara de aveia em flocos grossos e cobrir com água. É só misturar com uma colher ou com a mão. Trocamos a água e no total eu troquei a água 3 vezes. E vamos colocar no liquidificador. Eu vou adicionar 2 xícaras de água. Batemos. Já batemos o nosso leite de aveia e olha como ele fica maravilhoso, gente. Com um chocolate aqui, perfeito.